Fala galera, beleza? Então nesse vídeo aqui eu vou mostrar como que você vai fazer essa configuração do curso do portão, tá? Isso vale para portão basculante, isso vale para o portão de correr, para todos os tipos é importantíssimo fazer essa configuração, tá? Aqui vai valer a configuração exata para os motores da Garen, tá? Esse daqui basculante é a mesma plaquinha que tem lá no meu também o portão de correr lá da frente, tá? O que que seria essa função curso e por que ela é importante? Quando a gente dá o comando, vamos dizer assim, o motor ele já está devidamente instalado aqui, quando a gente dá o comando, como que o motor entende a hora de parar, de tipo abrir o portão ou parar de fechar o portão ou dizendo de outra maneira, ligar e desligar o motor. Ele reconhece essa necessidade pelos fins de curso, que são aqui os iminhas que tem, que a gente ajusta e tal. Ele está abrindo, ele chegou lá, entrou em contato com o imã, ele fecha o circuito aqui e manda o sinal, o motor para. Tá fechando, chegou aqui, encostou próximo do imã, ele já fecha o contato, manda o sinal para a placa, ela desliga o motor. Só que pode acontecer de, por algum motivo, acontecer, às vezes enroscar alguma coisa no fiozinho do fim de curso e cortar esse fio. Se cortar, se der algum problema no mecanismo ali do fim de curso, o que acontece? O portão ele vai abrir e vai insistir em continuar abrindo, ou seja, vai ter a chance de danificar o motor. Provavelmente eu acredito que foi isso que aconteceu no meu portão, tá? O fim de curso ele estava com mau contato, acho que na hora que eu saí eu fechei o portão, só que como estava com mau contato ele não identificou, ficou tentando, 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 queimou a bobina. Eu substituí, já está funcionando tudo ok, tá? Só que daí existe uma programação que você faz aqui na plaquinha, que é o seguinte, ela vai identificar o tempo que ela leva para abrir e o tempo que ela leva para fechar. Mesmo que não esteja com o fim de curso, ele vai desligar sozinho, tá? Foi, deu aquele tempo, não identificou o fim de curso, ele vai desligar da mesma forma, e daí você não corre o risco de tomar um prejuízo grande. Então vamos lá. Aqui eu tenho o motorzinho, né? Esse aqui é o Garen BV Duo, ok? Eu vou colocar aqui na tomada, só ligar aqui, tá? Então observa, essa luzinha aqui que tá acesa, verde, ela pode ver que tá ali, ó, FCF, ou fim de curso fechado. Se dá para dar um zoomzinho aqui. Fim de curso fechado e fim de curso aberto. Antes de fazer essa programação do tempo do curso, certifique-se de que isso esteja de forma correta, tá? Porque às vezes você fez a instalação aqui e modificou para que ficasse de acordo, só que essa informação também tem que estar correta. Que informação que eu estou dizendo? Porque pode acontecer do portão estar fechado e estar indicando a luzinha ali, fim de curso aberto, tá? Para fazer a programação correta do curso, primeiro certifique-se disso. Olha, o meu portão aqui no momento, ele tá fechado e a luzinha que está acesa é de fato a do fim de curso fechado. Se tivesse invertido, é só tirar esse conector aqui, ó, virar e encaixar ele do outro lado, tá? Aí ele identificaria de forma correta, mas nesse caso aqui está certo, é o fim de curso fechado. Aí quando eu abro o portão que chega lá em cima, que essa peça que tá aqui, ó, ela chega próximo do imã lá, aí acende a luzinha de fim de curso aberto, tá? Isso vai dar indicação para que sentido o motor deve rodar. Agora, para fazer a programação do curso nesse tipo de portão aqui, é muito fácil. Aqui vai ter dois botões, o TX que é utilizado para configurar os controles, não é o caso desse vídeo, e aqui vai ter um botão escrito curso. Você vai apertar ele vai ficar aceso e você vai apertar para abrir o portão, tá ok?
para abrir o portão. Aí ele vai até o fim lá, ele vai parar e você aperta para ele fechar de novo, tá ok? Então também observa simultaneamente aqui outra situação. Aqui a luzinha verde ela está acesa porque está tocando aqui. Quando chegar lá em cima vai ter que acender a vermelha também, tá? Ó, vou apertar o curso. Ela vai, espera ela piscar e ficar acesa, daí eu aperto para abrir, tá? Ele vai abrir. Parou, tá? Parou. Pode ver que agora ficou a luzinha fim de curso aberto, porque o portão tá aberto e o ímã tá sendo acionado lá em cima. E nesse momento eu aperto agora para fechar, tá? Não mexo mais ali. Agora eu vou aguardar ele fechar. Quando ele fechar, aí ele, o LEDzinho ali, ele vai ter que piscar 3 vezes e tá feita a configuração. Feito, tá? Então agora, só para ficar critério de teste, entenda. Nesse, de forma normal, quando a gente faz a primeira instalação, o que diz para o motor liga ou desliga é quando ele chega nos fins de curso, como eu já expliquei. Agora, eu vou até mesmo tirar aqui, ó. Eu vou tirar, ó. Tirei o fim de curso, ou seja, de forma física ou mecânica, vamos dizer assim, de forma física ou mecânica, o motor ele não tem como identificar, tá? Porque é isso daqui, ó. Aqui tem uma plaquinha de ímã, quando ela desce, chegou aqui, chegou próximo disso daqui, ele já aciona e manda um comando aqui para identificar. Olha, chegou no limite. Tá subindo? Chegou no limite. Agora ele não está identificando nada. Só que da mesma forma, agora, ó, eu vou colocar aqui, para ele abrir, vocês vão ver que ele vai desativar o motor sozinho. Tá vendo? Então, ele desligou sozinho. Ainda seria o ideal que ele desligasse um pouquinho antes. Mas o que acontece? Aqui é porque, enfim, aqui é um portão grande. Às vezes ele dá uma diferencinha de peso. Mas se eu não tivesse, programado esse curso, ele insistiria, tá? Então ele pega aquele tempo, ele vai calcular mais uns 2 segundinhos, porque a primeira resposta que ele espera é a resposta do ímã, tá? Não encontrou o ímã, aí ele vai aguardar mais 2 segundos com base no tempo que ele demorou, que a gente programou, e vai desativar. Mesma coisa para fechar. Então ele considera um pouquinho a mais, cerca de 2, 3 segundos. Ó, tá vendo? Uns 2 segundinhos. Chegou no limite, desativou e tal. Demora um pouquinho sim, mas não tem nem comparação. Se tivesse dado um defeito no fim de curso e eu não tivesse programado o curso, o tempo de curso, ele insistiria. Com sorte, queimaria só o fusível. Ou com bastante azar, queimaria o fusível e queimaria algum componente. No meu caso, lá daquele outro portão, não foi eu que instalei o portão, mas eu acho que não estava configurado o fim de curso lá. O curso do motor, tá? Mas, enfim, por mais que você programe isso daqui, tá? Deixe certinho aqui, funcionando, os fins de curso, tá ok? Isso daí é uma, tipo assim, é um plano emergencial para evitar grandes problemas. Porque pelo fim de curso ele desliga exato, tá? Pelo fim de curso ele desliga exato. Tocou ali onde você quer, inclusive se você quiser, ah, tá
Tá passando o limite. Eu posso subir um pouquinho aqui o ímã para ele desligar antes. Lá também, eu posso descer, eu posso subir o ímã para ele fechar exatamente, tá? Ali mandou o sinal, ela já para. Pela programação, ela vai considerar o tempo que a gente grava e mais uns 2, 3 segundinhos no máximo e desliga, tá? Para evitar qualquer dano maior para o motor, tá ok? Mas basicamente é isso, galera. Então, gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal que em breve estarei postando mais vídeos. Falou!